Quais são os seus traumas? Fique comigo, hoje você vai se emocionar do início ao fim. Quando eu tinha 5 anos, ainda não entendia o que significava medo, mas ele já morava comigo. Minha família parecia perfeita: 8 filhos, uma casa cheia de risos, jardins floridos e um pai que era um herói de todos nós. Meu pai tinha acabado de casar e o futuro brilhava como o sol na nossa varanda. Mas, como o veneno silencioso, o álcool entrou em nossa casa. Primeiro, era só uma garrafa escondida, um cheiro estranho no fim da tarde. Depois, os gritos vieram, o caos, a violência emocional. E então, a noite em que me ordenou a pegar cachaça com minhas próprias mãos. Eu tremia, o coração batendo, descompensado, sentindo medo de um homem que antes me abraçava. A partir dali, minha infância deixou de ser minha e se tornou território do terror e da confusão. O que parecia seguro desapareceu e nada mais seria igual. O dia a dia se tornou um exercício de sobrevivência. Cada passo em casa era calculado, cada palavra pesada. O toque de meu pai, antes carinhoso, agora era imprevisível. Às vezes bastava um olhar errado ou um gesto pequeno, e os gritos explodiam como bombas. Eu aprendi rápido a me tornar invisível, a encolher-me em cantos, a conter o choro até sentir dor na garganta. O medo se tornou meu companheiro constante, uma presença silenciosa que moldava minhas ações e pensamentos. O simples ato de atravessar na sala com uma garrafa se transformava em uma missão impossível, carregando não apenas o vidro, mas a atenção de tudo o que poderia dar errado. Enquanto isso, o álcool de meu pai corroía mais do que ele mesmo. Negócios foram perdidos, amigos se afastaram, a dignidade se esvaiu. Minha mãe, cansada e silente, tentava manter algum senso de normalidade, mas cada olhar dela denunciava a dor que sentia. Um a um dos meus irmãos começaram a deixar a casa, fugindo da violência ou do peso emocional que se tornará insuportável. Cada porta que se fechava era um lembrete de que a família perfeita estava desmanchando, que o lar seguro que conhecíamos havia se transformado em um labirinto de sofrimento. O trauma de ser uma criança obrigada a servir a bebida para meu próprio pai deixou marcas profundas. Eu carregava uma responsabilidade que não me pertencia, um peso de culpa e medo que moldou minha personalidade antes mesmo que eu entendesse o mundo. A infância se misturava com a ansiedade. A confiança em pessoas externas era quase impossível, e cada novo vínculo exigia cuidado excessivo, sempre questionando se o perigo estava à espreita. Era como se minha alma tivesse aprendido cedo que a segurança é frágil e que o amor pode se tornar violento.
quando se mistura com vício. Crescer nesse ambiente cria cicatrizes invisíveis. Cada gesto, cada palavra, cada lágrima não derramada contribuía para um mosaico de trauma silencioso. Alguns dias eram silenciosamente aterrorizantes, outros caóticos. O medo moldava minhas escolhas, restringia minha liberdade emocional e me deixava alerta, mesmo em momentos aparentemente seguro. A vida se tornava uma série de cálculos e precauções. Como sobreviver a mais uma noite, a mais um excesso de raiva, a mais uma decepção. A casa que antes era lar, agora era uma arena de tensão constante. Ainda assim, mesmo em meio ao terror, aprendi a sobreviver. A criança assustada, que segurava a garrafa com mãos trêmulas, encontrou pequenas formas de resistência, escondendo lágrimas, respirando fundo, inventado pequenas escapadas da realidade para não enlouquecer. Cada passo dado era uma vitória silenciosa. Cada manhã em que acordava viva, um triunfo discreto sobre o caos. Cada manhã em que acordava vivo era um triunfo discreto sobre o caos. E apesar de tudo, havia um fio de esperança. Mesmo no mais profundo desespero, a vida continuava. E a consequência de que um dia poderia existir liberdade persistia, silenciosa, como uma fagulha em meio à escuridão. Com o passar dos anos, a destruição causada pelo álcool se espalhou por toda a família. Meus irmãos saíam, um a um, alguns fugindo, outros resignados. A casa se tornou mais silenciosa, mais sombria, mas ao mesmo tempo, cada desafio enfrentado fortalecia a criança que eu ainda carregava dentro de mim. Ela aprendeu a coragem em meio ao medo, a paciência em meio ao caos e a resiliência em meio à dor. O trauma não desapareceu, mas deixou de ser apenas ferida, tornou-se força silenciosa, capacidade de resistir, apesar de tudo. Hoje, olho para aquela criança de 5 anos e sinto uma mistura de tristeza e orgulho. Ela sobreviveu ao caos, ao medo, às noites intermináveis e aos gritos que pareciam destruir tudo. Cada cicatriz emocional que carrego não é apenas dor, é resistência. Aprendi que o passado não define quem sou, mas deixa marcas que moldam minha força. A casa que um dia foi feliz se tornou palco de um pesadelo, mas também de aprendizado. A dor pode ensinar a coragem. Enquanto respiro fundo, sinto que o terror do passado ainda sussurra no silêncio. Mas agora posso escolher ouvir ou não. E é nesse instante que percebo a criança que um dia se sentiu impotente, agora caminha firme, decidida a escrever sua própria história. O que parecia me quebrar agora me fortalece. Cada lágrima que derramei, cada medo que enfrentei,
Cada momento em que me senti sozinho, hoje é combustível para minha liberdade. A história que começou em medo e dor não termina ali. Ela continua pronta para capítulos de esperança, amor e reconstrução. A criança que um dia buscou cachaça para o pai finalmente encontra coragem para buscar algo muito maior, sua própria vida, livre do peso do passado e preparada para transformar a dor em força, a escuridão em luz, o medo em liberdade. E nessa história de dor, de tristeza, de sofrimento, de aflições, de agonia, possamos encontrar no coração misericordioso de Jesus força para superar, seja lá qual for o meu, o seu problemas. E nessa certeza encontrar o caminho que um dia nos leve até Jesus. Jesus misericordioso, Pai de todos nós, nesse instante eu venho a Ti com o coração pesado e cheio de lembranças dolorosas. Tu conheces cada lágrima que escorreu silenciosamente, cada medo que me fez encolher, cada noite em que meu peito apertava com a angústia de não ser protegido. Tu viste a inocência arrancada de mim tão cedo e ouviste meus gritos que ninguém ouviu. Senhor, eu clamo por Tua misericórdia sobre minha vida e sobre a vida de minha família. Senhor, ajuda-me a curar as feridas que ficaram profundas dentro de mim, aquelas que ainda ecoam na minha alma. Que a dor se transforme em força, que o medo se transforme em coragem e que a escuridão do passado dê lugar à luz da esperança. Perdoa, meu Pai, Senhor, e a todos que por caminhos tortuosos causaram sofrimento, e abençoa-os com a clareza para enxergar seus erros e buscar transformação, cura e libertação. Pai amoroso, protege todas as crianças que vivem em lares marcados pelo álcool, pela violência, que elas sintam Tua presença, Tua proteção e Tua paz, mesmo quando o mundo parece cruel demais, indiferente. Que nenhuma criança carregue sozinha o peso do medo ou a dor que não lhe pertence. Senhor, concede-me a graça de reconstruir minha vida com amor, coragem e paciência. Ensina-me a perdoar sem esquecer, a lembrar sem sofrer e a transformar cada cicatriz em testemunho de resistência e fé. E minha história, embora marcada pela dor, se torne uma luz de esperança para outros que sofrem, lembrando-os de que, mesmo nas trevas, Tua misericórdia nunca falha. Pai, que assim seja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.